noite. Vou ler com vocês o Evangelho de Lucas. Eu leio com vocês o Evangelho de Lucas, capítulo 19, verso 30. De aldeia que está de fronte. E aí, ao entrar, achareis preso um jumentinho, em que nenhum homem ainda montou. Soltai-o e trazei-o. A Bíblia é um livro fantástico, de diversas histórias, mas tem algumas histórias que nós não damos tanto valor assim. Nesse povoado de histórias que há na Bíblia, e uma delas é essa que nós acabamos de ler agora. Esse verso. Nesse verso nós encontramos a história de Jesus pedindo para que os discípulos fossem buscar um jumento para que ele entrasse na cidade montado naquele jumento. Quantos aqui conhecem o jumento? Sabe o que é um jumento? Levanta a mão. A maioria. O jumento, ele é um animal com um temperamento muito forte. O jumento, ele é um animal surrão, duro, difícil de lidar. Quando um jumento empaca, é difícil tirar ele daquele lugar. Eu fui pesquisar quanto custa um jumento na OLX. Quanto você acha que custa um jumento na OLX? 4 mil. 4 mil. 10 mil. Eu encontrei um barato. Mais barato que eu encontrei na OLX. 10 reais. 3 mil reais. Mais barato. Tem jumento de 7 mil, jumento de 11 mil. Aí já é com ar-condicionado. Aí já é com ar-condicionado. Jumento de 30 mil reais. Tapete nas costas dele e vai tirar. Não deixa muito tempo, hein? Você coloca o tapete e tira. Na terceira semana, você vai pegar a sela que você comprou, você vai colocar o tapete, vai colocar a sela e logo você tira. Não pode ficar muito tempo, porque não pode ficar desconfiado que você quer montar nele. É isso aí. Na quarta semana, você já fez todos os passos. Passou a mão, botou o tapete, botou a sela, você arrocha a sela e sobe em cima do jumento. Subiu em cima dele e não faz nada, só sobe para ele acostumar com o teu peso. Subiu em cima do jumento, você fica fazendo isso, chega então à quinta semana. Na quinta semana você faz todos os passos, passa a mão, bota o tapete, bota a sela, sobe em cima e você só dá um toquinho assim, ó. Viu aí? Só dá um toquinho. Não passamos de um bando de zumbi que acorda de manhã para trabalhar, que acorda de manhã para estudar e não tem destino, não tem uma missão. Agora, quando você se propõe a colocar um lenço no seu pescoço, você está dizendo: Senhor, toma conta da minha história, toma conta da minha vida, toma conta do meu destino, porque eu quero seguir os teus planos. Sem Jesus, você e eu não passamos gravador. Jesus. Você vale muito por Jesus. Lembra que eu disse antes? Ninguém vai investir em você, senão Jesus. Permita-se ser guiado por esse Jesus que transforma vidas, que muda histórias, que faz de cada um de nós